É que está por trás do Mossi, quase. É a última que a gente consegue ver praticamente. É o Razer. É o Razer. User joined your channel. Só um gajo aqui para baixo de vocês, acho eu. Disparar. Exato. Então é na árvore, é o Razer na árvore. É o Razer. Ele tem um timing quando eu olho. Morri. Três tiros, olha outra vez, três tiros, meu. Ai, minha mãe. Abre também. Cheia em bot, cheia em bot. Em vez de estar a escapar, meu. Mano, foda-se, acertei-lhe dois tiros, meu. Matei o gajo que matou a ti, matei. O Razer? Não, o outro gajo da direita que matou o. O Bac, três tiros. Três tiros com o full hardness.